Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, o seu espaço privilegiado de críticas e debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre a questão dos afetos políticos e para isso a gente convidou aqui a Márcia Tiburi, que é filósofa, escritora, professora e uma figura pública bem conhecida no Brasil. Seja bem-vinda, Márcia. Como é que estão as coisas nesse período por aí? Oi, Marcelo, prazer falar contigo. As coisas estão preocupantes, né? Temos que ficar todos muito atentos e muito solidários, porque há muito sofrimento no ar, né? E sofrimento concreto, sofrimento que a gente precisa ajudar a superar nesse momento. Eu acredito que com solidariedade a gente pode ir um pouco mais longe, considerando que a gente está debaixo desses coturnos fascistas, né? Que é uma questão também bem séria. Esse tema nosso dos afetos políticos a gente traz porque tentando entender um pouco o que está acontecendo no nosso país, principalmente as manifestações mais extremas, né? A gente vê aí agora extrema direita e coisas mais radicais e ideias muito estranhas, né? Digamos assim, tipo terra plana e outras coisas muito mais. Como entender isso de uma forma racional é muito difícil. Aí a ideia dos afetos, talvez pelas emoções, como entender isso um pouco mais profundamente, né? Que não seja só uma análise política e racional das coisas, porque está muito difícil de compreender. Marcelo, eu, assim, acho que dá para a gente começar colocando o seguinte. O Brasil vive hoje uma experiência que nós podemos denominar como uma experiência de psicopoder. O que que a gente pode dizer do psicopoder, né? Se você lembrar do Foucault, ele falou em alguns dos seus textos sobre o biopoder. O que que era o biopoder? Era o cálculo que o poder fazia sobre a vida. Então, uma experiência que a gente tem até hoje sobre isso é o modo como os governos tratam a alimentação e tratam a saúde da população, definindo como que as pessoas vão poder viver. Mas os governos antigos, eles também tratavam do tanatopoder, que era o modo como se matava as pessoas, como se definia não só quem podia viver, mas também quem devia morrer. Isso continua até hoje e agora tem também teóricos que começaram a falar. Por exemplo, aquele africano super interessante, o Achille Mbembe, ele fala em necropoder. E o necropoder seria esse poder da matança, que é bem o que a gente vê no governo atual brasileiro. E eu chamo de psicopoder o cálculo que o poder faz sobre o que a gente pensa e o que a gente sente. Porque, digamos, para usar essas categorias filosóficas, né? O nosso pensamento, a nossa mentalidade e o nosso sentimento, a nossa sensibilidade, eles levam a determinadas ações. Então, para poder controlar as pessoas, para poder dominá-las, é importante que a gente possa controlar justamente esse aspecto subjetivo das pessoas, né? A mentalidade e a sensibilidade. Daí que a gente possa falar que todo o âmbito do psíquico hoje esteja em jogo, né? O cálculo que o poder faz, e o governo faz parte do poder, é um cálculo sobre, então, a mentalidade das pessoas, o universo interior das pessoas, o que elas dizem, o que elas. E isso que você tá chamando de afetos, né? Que é o campo das emoções, dos sentimentos, da irracionalidade, de tudo isso que a gente não sabe muito bem compreender e não sabe também o que fazer com, porque. As paixões, né, sobre as quais a história da filosofia fala. Quando a gente fala de paixões, a gente fala daquilo que nos toma, daquilo que nos cerca, daquilo que nos atinge e em relação ao que nós não temos realmente muito o que fazer. Então, eu diria que a extrema-direita passou a fazer cálculos nesse sentido do psicopoder, que ela é o psicopoder, mas não foi ela que inventou isso, porque, na verdade, o Brasil já é psicopoliticamente controlado há muito tempo. Os meios de comunicação de massa, ou meios de comunicação hegemônicos no Brasil, eles sempre fizeram isso. As pessoas que foram educadas na frente das telas de televisão, essas pessoas que passaram ali horas do seu dia, diariamente, fazendo esse treino para se transformarem em telespectadores, essas pessoas formaram um tipo de subjetividade. Elas se formaram, como diz o Confúcio,
como diz o Confúcio, é ótimo, né? É, disse que Confúcio teria dito que a gente se torna aquilo que a gente contempla. Né? Então, a gente consegue ser quem a gente é a partir daquilo com o que a gente convive, aquilo que atinge a nossa percepção, aquilo que faz com que nós tenhamos, enfim, uma determinada sensação e uma percepção e um sentimento e uma emoção e uma reflexão e um pensamento. Ou seja, tudo isso que é do âmbito da vida interior, que tem um filósofo que eu gosto muito, que você vai lembrar dele, não sei se você também o lê, que é o Christoph Türk, que ele fala de uma dimensão fisioteológica, né, na gente. Então, é a sensação mesmo, né, como o sistema econômico, político, como que o capitalismo, afinal de contas, invadiu o corpo das pessoas e pegou as pessoas pelo corpo. Isso aí já era uma coisa também, que aqueles teóricos da Escola de Frankfurt, o Adorno, o Horkheimer, eles já falavam isso na década de 40 do século passado, ou seja, que o capitalismo ia para cima do corpo, invadia o corpo, atingia o corpo e tinha como objetivo justamente dominar o corpo. Então, quando você fala em dominar o corpo, você está falando em dominar a pessoa por completo, né? Dominar o comportamento, a ação, mas para isso acontecer, você precisa também dominar a pessoa por dentro, digamos assim, na sua interioridade ou na sua subjetividade, fazendo com que ela pense e sinta exatamente o que o sistema assim promove, né? O afeto que começou a ser trabalhado pela extrema-direita é o afeto do ódio, mas o ódio não é um afeto profundo, ele é manipulável, ele é de superfície e tem outras coisas piores por trás, a meu ver. Agora, Márcia, a impressão que eu tenho é que você traz uma análise, assim, digamos que essa dimensão do poder mais, né, de extremada, extremista, ela é bastante estratégica, como se ela, né, tivesse uma intenção estratégica de matar, etc. Essa impressão que eu tive, que você coloca, mas fico pensando assim, será que também essas pessoas não são levadas por algo maior, pela sua, né, dentro das suas patologias, até coletivas, né? A gente pode ver, por exemplo, o papel da religião, a gente vê pessoas, né, tão humildes lá, né, sendo, né, muitas vezes manipuladas, né? Mas elas têm, de alguma forma, uma crença muito intensa, elas colocam sua vida, seu coração ali. Eu fico pensando, será que não tem esse aspecto também de ser carregado por algo maior? E aí dentro, não, uma não percepção, obviamente, dessa sua raiva, desse seu ódio, que eu acho que é muito profundo, que se projeta em cima daquilo que é o inimigo desse projeto, ainda mais quando o Bolsonaro fala em nome de Deus, né? Então, eu acho que esse é um ponto muito... Não sei como é que você vê quando entra esse aspecto da captação aí religiosa, né? Muito intensa, muito forte, né? As pessoas são arrastadas, não sei. É, Marcelo, eu concordo contigo, é justamente nessa linha. Quando eu falo de psicopoder, eu estou pensando muito nessa dimensão... É, como eu citei o termo aí, complexo, né, do Christoph Türk, que é essa dimensão, então, fisioteológica. É o corpo, mas é o corpo atingido naquele lugar da nossa crença também. Então, o teológico é muito importante nesse processo. E por isso, o que que fazem as religiões do mercado? Essas religiões também usam mecanismos de psicopoder, que, em termos muito populares, a gente podia traduzir, grosso modo mesmo, como lavagem cerebral. Então, digamos, uma pessoa que está num estado, por exemplo, de muito sofrimento, ou uma pessoa que foi muito humilhada, uma pessoa que sofre muito, enfim, e essa dimensão do sofrimento é uma dimensão psíquica, embora seja física, ao mesmo tempo que a gente sempre sofre no corpo e na mente. Aliás, essa separação é puramente fictícia, é didática, né? Em termos de filosofia, a gente já passou dessa fase de achar que as coisas estão separadas, né? Então, é o nosso ser por inteiro que está nesse sofrimento. Mas eu acho, sim, sem dúvida, que há essa dimensão, então, da sedução. Esse poder seduz. Só que essa sedução, ela é programática. E quando surgem empresas, como tem no Brasil, no mundo, pelo mundo afora, essas empresas de comunicação que ganham dinheiro em cima do que você sente, do que você pensa e do que você faz, então essas empresas, que são desde as grandes corporações televisivas até as empresas menores, o blogueiro que ganha dinheiro fazendo campanha antipetista, sendo, tá todo mundo sabendo, né, que o antipetismo é a tag, né, que desde a época do golpe é a que mais dá dinheiro no Brasil para esses blogueiros
que são monetarizados nas redes sociais e na internet como um todo, no Google, né? E a gente precisa fazer a denúncia dessas empresas de comunicação, porque são empresas que lidam com a ideia de comunicação também do jeito, digamos, da mesma maneira que as religiões, que as igrejas lidam com a questão da fé, né? As pessoas todas são levadas de boa fé, elas são levadas para uma crença de que é só comunicação, de que as informações não são mercadorias, mas elas são, de que a fé em Deus e todos os rituais dentro das religiões, das igrejas, são só fé em Deus e são só a crença em ação e não são mercadorias, mas tudo isso foi rebaixado à mercadoria. Então, essa é a forma que a gente deve tentar entender, a forma mercadoria, porque ela é a forma do capitalismo que é ofertada para a gente todos os dias e que nos é ofertada, claro, considerando sempre que nós, na posição de consumidores, quer dizer, a pessoa humana rebaixada a consumidor, que ela também é uma otária, uma burra, uma idiota que vai cair em tudo isso. Então, o psicopoder é importante porque é ele que vai permitir justamente fazer com que a pessoa seja imbecilizada, seja idiotizada e, nesse sentido, se torne uma presa fácil. E acho que nós não podemos, assim, apagar, né, a relação, nós temos que encarar essa relação entre neoliberalismo e nazifascismo pelo mundo afora e no Brasil hoje. Esse jogo está muito intenso e tudo isso que a gente está aqui conversando tem a ver com essa história. Quando eu falo da questão do ódio, o ódio, ok, nós sentimos ódio. Há uma dimensão, entre aspas, natural do ódio. Eu penso nos afetos sempre como um processo de linguagem, Marcelo. Mais do que uma questão instintual ou pulsional. Eu penso muito no ódio como um jogo de linguagem. Eu tenho, aliás, trabalhado muito nessa perspectiva de tentar juntar filosofia da linguagem com política, sabe? Via estética. Então, isso aí ficou meio filosofias demais, né? Para quem não é da área. Mas, assim, eu tenho tentado fazer isso e, ao mesmo tempo, fazer tudo isso circular com um discurso mais fácil, mais simples, para que não sejam só os filósofos acadêmicos que venham a se ocupar desse tipo de assunto, porque toda a população brasileira precisa saber o que está acontecendo com ela, né? Está bem interessante. Só vamos fazer um pequeno intervalo aqui, né, para a gente dar um time aqui e já voltamos aí, então, com a Márcia Tiburi, um tema tão importante envolvendo afetos políticos, nosso país e tudo mais. Voltamos logo em seguida. Estamos de volta conversando hoje sobre a questão dos afetos políticos e a situação também aí ligada a isso no nosso país com a Márcia Tiburi, filósofa, professora, escritora de vários livros e bastante conhecida no nosso país. E Márcia tocou no tema anterior, que é a questão do fascismo, e lembro também que ela tem um livro chamado Como Conversar com um Fascista, que, se não me engano, é de 2015, né? E que acho que talvez esteja mais atualizado ainda. Eu queria que ela falasse um pouco sobre se ela vê essa perspectiva nascendo no nosso país, esse perigo, esse risco no Brasil atual, já que está tão falado essa questão aí de crise democrática, ameaça à democracia e outras coisas que são o fascismo. E Marcelo, esse livro realmente, o Como Conversar com o Fascista, é um livro de 2015 e nele eu estava preocupada em trabalhar um pouco, do jeito muito, sem muitas pretensões, sobre a chegada da fascistização entre nós. Era uma tentativa, assim, de lançar umas notas sobre a fascistização na cultura brasileira, que é muito a minha, meu desejo, né, de poder pensar uma filosofia da cultura brasileira. Agora, depois, então, esse ano, eu acabei reescrevendo esse livro, saiu um outro livro chamado Como Derrotar o Nazifascismo, porque nesses anos todos de observação, eu acho que tem umas mudanças no nosso fascismo. Antes, eu usei, claro, fascismo, muitas pessoas acham que é um conceito que, como foi criado por Mussolini, que Mussolini é dono do fascismo e que só pode se usar esse termo nesse sentido e pensando de um ponto de vista histórico. Eu já acho que a gente pode usar no sentido filosófico, que a gente está falando sempre da fórmula da negação da alteridade, ou seja, da absoluta incapacidade de reconhecimento do outro como um ser
enfim, semelhante, né, da outra pessoa, mas também de reconhecimento do direito da alteridade como um todo. A tua questão, por exemplo, da ecologia, Marcelo, que eu acho tão fundamental. A gente precisa ter essa abertura ao outro, né, para poder se tocar dessas questões, coisa que a personalidade autoritária não tem. Então, naquela época daquele livro, eu estava muito preocupada com essa questão da personalidade autoritária, muito ligada nos estudos do Adorno ainda, que foi meu objeto de estudos, né, de mestrado, doutorado, a vida inteira, e preocupada, então, como se configurava isso que depois veio aparecer para... Quer dizer, naquela obra do Adorno, por exemplo, já na Personalidade Autoritária, publicada em 1950, já aparecia como sendo uma síndrome autoritária. E eu depois acabei escrevendo um livro, então, O Delírio do Poder, que é sobre psicopoder e loucura coletiva no contexto da desinformação do Brasil. E nesse livro eu retomo justamente essa perspectiva, né, de como isso se transformou, digamos, num lugar, vamos chamar assim, numa interseccionalidade entre psiquiatria e política. E o Adorno é um cara que nos ajuda muito a entender isso, porque ele fala que sempre que existe uma comunicação, uma intimidade, uma relação profunda entre os sistemas fascistas e os sistemas demenciais. Não é à toa que esses personagens todos que cresceram, avançaram e se elegeram em 2018 no Brasil, fizeram todo um processo, o Bolsonaro faz até hoje, mas os seus iguais também, fizeram todo um processo que envolve uma capitalização de um tipo de discurso, uma capitalização política de um tipo de discurso, que é um discurso estapafúrdio, ridículo, grotesco, um discurso de ódio, de ignorância, enfim. Eu escrevi também um livro em 2017, que faz a ponte entre esses dois aí que eu citei, que é um livro chamado Ridículo Político, que trata disso, como uma teatralização da política que foi tratada pelas pessoas como uma simples baboseira, uma graça, um jeitão meio tiozão de fazer política. Como isso, na verdade... Algumas pessoas dizem, né, que Bolsonaro, eles são sinceros, estão colocando para fora, porque muito desse discurso parece que tem alguma coisa que toca realmente nas pessoas, né, Marcelo? Então, Marcelo, isso que era o ponto que eu queria analisar nesse livro, que era justamente essa performatividade, a performance, a teatralização desses políticos com esses discursos grotescos e de como isso vai tocando nas pessoas, primeiro, como se fosse uma coisa menos importante, como se fosse uma bobagem qualquer, uma coisa que não é séria, e essa era a minha preocupação, né? O Brasil não leva política a sério, não leva quase nada a sério. Então, o personagem que menos leva as coisas a sério virou presidente da República. Quando a gente vê na pandemia o sujeito questionado sobre o seu papel, a sua responsabilidade como presidente, e ele diz, e daí? Ou ele diz, eu não sou coveiro? Ele fica fazendo piada, ele fica fazendo ironia, ele fica debochando das pessoas. Isso tudo é da ordem dessa bufonaria política, que no começo soava mais engraçada e agora já perdeu absolutamente a graça porque a gente chegou no ponto, digamos, mais verdadeiro, a perda da vergonha, né? A absoluta exposição da real intenção disso tudo, né? E eu acho realmente que tem um baita não diria um pragmatismo, mas um programatismo nisso, né? Tem um projeto nisso, sim. Não é uma coisa assim que acontece por acaso. Há quem suporte isso no Brasil. Os poderes coniventes, as oligarquias, os donos dos meios de comunicação hegemônicos, enfim, todos os empresários que querem se beneficiar com um fascista na cena e por aí afora, né? A gente estava falando do discurso de ódio também, e eu acho que o ódio é, digamos, a mercadoria, né, que é vendida para essas hordas via redes sociais. E aí é o ódio da misoginia, né? O ódio às mulheres, o ódio da homofobia, o ódio aos negros, o ódio aos homossexuais, o ódio aos indígenas, o ódio aos pobres. Existem muitas formas de ódio que são vendidas hoje, né? Que estão hoje na cena brasileira, fazendo essa vez mesmo de uma mercadoria fácil, que dá um baita de um prazer compensatório nas pessoas, né? Porque é um afeto que, digamos assim, realmente locupleta, né? Um afeto que numa cultura que está muito anestesiada, de repente a pessoa não consegue sentir nada de bom, mas se ela sentir alguma coisa, nem que seja uma coisa muito ruim como ódio, é como se ela estivesse se sentindo viva de novo. E o Bolsonaro deu para essas pessoas que estavam mortas vivas, ele deu para essas pessoas a chance
de sentir isso, Marcelo. Então, é bem pesado isso que a gente está vivendo no Brasil, sabe? É muito louco, né? Ver como que o ódio, de alguma forma, a raiva, né? Toca em dimensões bastante profundas. Você fala, me lembrei também do mal-estar, né? Que as pessoas estão vivendo, que não é de hoje, assim. Eu acho que essas coisas, dessas dívidas todas, essa desigualdade, esse sofrimento do povo brasileiro, daqui a pouco encontra uma panela de pressão onde mistura religião, mistura, né, projeto salvífico, mistura expressão de dor e a sua própria loucura, né? Não é fácil. Eu fico pensando, Márcia, nosso tempo é pouco aqui, ainda temos uns 5 minutos, pelo menos 5, 6, mas você falar o que, que a gente pode, né, numa situação dessa, como é que a gente, o que, que pode fazer para, né, diminuir esse sofrimento, ajudar de alguma forma, o que pode se organizar, qual é o que você vê nesse período tão difícil agora no nosso país? Acho que tem duas frentes a serem consideradas. Uma é a frente da luta política, no seu sentido mais estrito. É preciso que esse projeto bolsonarista saia da cena. E eu vejo que não é possível, não acredito que no Brasil vá se fazer uma anulação da chapa Bolsonaro-Mourão. Acho que os oligarcas brasileiros, os poderes coniventes, não desejam isso. Acho, inclusive, que é difícil de retirarem Bolsonaro por um impeachment. Mas talvez os próprios... Há uma guerra hoje interna entre os próprios donos do poder, e a gente vê as televisões, a gente vê a imprensa, que foi golpista, hoje tentando retirar Bolsonaro, sendo que Bolsonaro... Ou fazendo uma guerra contra Bolsonaro, sendo que eles mesmos colocaram Bolsonaro no poder. Então, é possível que essa gente mesma, que é parte da elite econômica, midiática, corporativa, judiciária, essa gente consiga retirar Bolsonaro desse lugar. Não, um exemplo, né, Marcelo, você falando isso, eu lembrei vários empresários que não querem se conectar mais o seu nome, a sua empresa ao bolsonarismo, porque estão perdendo enormemente, né, seguidores, consumidores, talvez isso, né? Então, isso é importante, quer dizer, o negócio que é o fascismo não está tão bom. Isso tem a ver também com o momento pandêmico em que o próprio neoliberalismo mostra como ele é insuficiente para dar conta da condição humana e das necessidades das comunidades humanas, das sociedades, em momentos de crise. Então, tem tudo isso que está em jogo, né? Agora, o outro lado da coisa, digamos, para além da instância institucional, que é absolutamente fundamental e que precisa ser modificada, a gente precisa de um outro governo, a gente precisa de um Estado para o povo e não de um Estado dito mínimo, que é o Estado máximo para os ricos, contra os pobres, né, que é a grande balela neoliberal, a balela do Estado mínimo. A gente precisa de um Estado forte para os pobres, para o povo. Um Estado que garanta educação, garanta saúde, garanta emprego, garanta desenvolvimento econômico. E garanta também uma defesa da natureza, né, do meio ambiente. Isso tudo a gente precisa sempre lembrar. E um Estado que não seja racista, que não seja machista, que seja um Estado democrático, um Estado capaz de acolher as pessoas com todas os grupos, né, as populações, com as suas necessidades concretas e reais. Porque as pessoas sofrem muito e é para isso que o Estado deveria existir, para fazer com que as pessoas sofressem menos. Mas eu acho que a outra instância, para além dessa esfera puramente institucional e política, é a instância subjetiva. Aí eu acho que a gente pode tentar amenizar o nosso sofrimento coletivo através de ações relacionadas à solidariedade. Eu acho que nesse momento o que nos salva, e a solidariedade aí eu estou pensando como uma categoria afetiva também. Então, sermos solidários, fazer o que está ao nosso alcance, fazer o que nós podemos. Isso melhora, gente, o nosso estado de espírito, inclusive. Quando a gente faz coisas boas pelas pessoas, a gente se sente melhor. Então, não adianta a gente querer curar, por exemplo, a nossa depressão, a nossa melancolia, nos resolvendo com a gente mesmo. A gente sai do cenário depressivo, melancólico, quando a gente começa a se dedicar às outras pessoas. Vai se dedicar a uma causa, vai tentar ser solidário com quem está com fome. Eu acho, aliás, com quem está com fome, com quem está com falta de emprego, com quem está com problemas mentais muito pesados nesse momento. Então, poder ajudar as pessoas fisicamente, materialmente, psiquicamente, criar uma cultura do cuidado, uma cultura
contra essa cultura da negligência e do descuido patriarcal, fascista, que está aí instaurada no Brasil, criar uma cultura do cuidado, da atenção, da generosidade, da solidariedade, que eu acho que está crescendo, isso eu já acho que está crescendo no Brasil. Eu acho que os brasileiros só não sucumbiram até agora, debaixo das patas desse governo fascista, porque as pessoas estão sendo muito solidárias. É muita gente doando tudo o que pode, doando dinheiro, doando o que não tem, doando comida, doando roupa, doando tempo, doando trabalho, doando o que pode. Quer dizer, colocando essa posição, colocando essa vida disponível, né? Esses braços, esses olhos, né? Esses corpos em ação, numa perspectiva solidária. Então, eu confio nisso, ação política radical contra um governo fascista, muito antifascismo nesse sentido, resistência, né, política, impeachment dessa monstruosidade que é o governo bolsonarista, e não é só o Bolsonaro, temos que lembrar dos seus ministros. Eu acho que muito da cortina de fumaça que o Bolsonaro é hoje é para cobertar realmente o ministro da Economia, que é a menina dos olhos do neoliberalismo brasileiro, né, e mundial. E acho que, por outro lado, é a gente trabalhar a nossa solidariedade, porque a solidariedade pode vir a refazer o tecido, o metabolismo social numa outra direção, num outro afeto. Quer dizer, como é que a gente responde a essa implantação do ódio na nossa cultura? Como é que a gente revida, né? A meu ver, com solidariedade, porque é colocar a solidariedade numa perspectiva de luta por hegemonia, contra a hegemonia do discurso de ódio que foi implantado no Brasil, porque ele realmente era uma excelente mercadoria e fez muita gente ganhar muito dinheiro, sobretudo os grandes donos do capital nacional e internacional, né? Enfim, acho que é isso, então, Marcelo. Legal. Márcia, então, muito obrigado, Marcelo. Né? Obrigado a todos os telespectadores. Até a próxima.